Tudo o que existe na natureza chamamos de seres, que são as coisas que a compõem. Em nosso planeta, temos seres vivos e seres não vivos. Os seres vivos são aqueles que nascem, crescem, se reproduzem e morrem, como os animais, inclusive o homem, as plantas e outros, como as bactérias e os fungos. Os seres não vivos são aqueles inanimados, que não possuem vida, mas que também são da natureza, como o ar, a água, o solo e as pedras. Existe ainda os objetos criados pelo homem, que não são vivos, como o avião, o celular, a bicicleta, o livro e vários outros. Veja o quanto é interessante. Os seres vivos precisam dos seres não vivos. A água não tem vida, porém, quem mora na água possui vida, como os peixes, as plantas aquáticas. Do mesmo modo, a terra não possui vida, mas as plantas necessitam dela e da água para nascer e viver. O ar também não possui vida, mas os homens e animais precisam dele para sobreviver, bem como da água e da terra. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje, na nossa aula de ciências, nós vamos estar falando sobre o que tem vida. Vamos falar um pouquinho sobre os seres vivos e os elementos não vivos. Seres vivos. Os seres vivos passam pelo ciclo da vida, isto é, nascem, crescem, reproduzem-se e morrem. No processo de reprodução, um ser vivo produz outro ser vivo semelhante a si mesmo. Pessoas, animais e plantas são seres vivos no ambiente. E os elementos não vivos? As rochas, a água, a terra, o ar e os objetos que o ser humano produz, por exemplo, móveis, roupas, brinquedos, entre tantos outros, são considerados elementos não vivos. Afinal, eles não crescem nem são capazes de se reproduzir. Recapitulando então, ao longo da vida, os seres vivos passam por estas fases: nascimento, desenvolvimento, reprodução e morte. Esse é o chamado ciclo da vida. Observe as imagens a seguir. Qual delas representa um ser vivo? O que acontecerá se ambas forem enterradas? Hein? Veja bem, tem um feijão e uma pedra sendo plantadas. Fica aí para você pensar, ok? Não é apenas o ciclo da vida que identifica os seres vivos. Eles também reagem a estímulos, como a luz, o calor, o som, o movimento e vários outros. Observe essa imagem. O que estimulou o rato a sair da toca? Ele sentiu um cheiro muito especial, do qual ele gosta muito, certo? Qual foi a reação do gato? Rapidamente foi para pegar o rato. E o que acontecerá com o gato quando ele ouvir os latidos do cão? O comportamento dos seres vivos se altera de acordo com o que acontece ao redor deles. Essa mudança é chamada de reação aos estímulos. Muito bem, meus amores, até a próxima aula. Beijos!